No bloco anterior, você viu como funciona o processo de produção do açafrão, da colheita até o processamento do tempero. E agora veja como utilizar esse tempero em uma receita deliciosa de pão aromático de açafrão. Na localidade de Morro Azul, em Três Cachoeiras, o Recanto dos Bofe, sítio da Dona Cinira, recebe visitantes que procuram momentos de lazer e tranquilidade em meio à natureza. E aqui nós vamos aprender a fazer o pão de açafrão com a Dona Cinira e a Marisete. A Dona Cinira é a proprietária aqui do Recanto dos Bofe, em Três Cachoeiras. Dona Cinira, explica pra gente como é que começou aqui, qual é a história dessa propriedade. A história dessa propriedade é o seguinte: há 10 anos atrás, ela é uma propriedade agrícola, né? O forte aqui é a banana, mas há 10 anos atrás a Emater veio até a comunidade, aqui na propriedade, convidar para trabalhar o turismo rural, porque aqui no Morro Azul tem muitos imigrantes italianos, e hoje a gente tem o Vale do Paraíso, que é um roteiro consolidado já no Rio Grande do Sul. Foi o primeiro roteiro de turismo rural na nossa comunidade. E um dos destaques aqui, as atrações, é o café rural que vocês servem, né? Sim, a gente começou a servir o café rural há 10 anos, né? Dentro da propriedade, usando todos os produtos feitos aqui na propriedade. E a Emater sempre continua com essa parceria até hoje. Uma dessas parcerias vem através desse trabalho de bem-estar social que vocês desenvolvem através da Emater e tem incentivado bastante o uso do açafrão, né? Por quê? Inicialmente, nós realizamos um trabalho junto aos clubes de mães do nosso meio rural sobre a importância do uso das plantas bioativas, né, ou as plantas medicinais. E nós realizamos em todas as comunidades, através de oficinas, demonstrações técnicas e encontros municipais, o uso do sal temperado na nossa alimentação diária, objetivando a redução do sódio, que nos traz grandes malefícios para a nossa saúde. E nós, no sal temperado, nós recomendamos, né, o uso do açafrão, que é uma especiaria. E daí, nessa proposta, nós incentivamos as nossas famílias que nós trabalhamos, tanto ao cultivo do açafrão, né, não em escala comercial, mas o nosso objetivo seria a produção para que as famílias tenham em sua propriedade essa especiaria, tão benéfico para a nossa saúde, e que a partir daí, então, pudessem usar na sua alimentação diária, incrementar o açafrão no preparo, no uso dos seus pratos habituais. Então, nós incentivamos para usarem o açafrão, né, nas sopas, nos molhos, no feijão, no arroz com galinha, que fica ótimo, né? E também nós levamos a proposta aqui para a Dona Cinira, nós incrementarmos o uso do açafrão para a fabricação do pão, para ser servido, né, para os turistas que ela recebe aqui na sua propriedade, e com isso nós multiplicarmos também esse trabalho para as demais famílias do nosso meio rural. Bom, e esse é o pão de açafrão, então, que a gente vai conhecer a receita hoje, e a gente vai começar por uma técnica, né, diferente de usar o fermento, né? Essa técnica eu já trabalho há muitos anos, né, então eu recomendo, mesmo para aquela receita do pão que vá ao fermento instantâneo, eu recomendo utilizar o método esponja. A gente vai precisar para fazer o pão: 2 colheres de fermento, 2 colheres de açúcar, 2 ovos, 2 colheres de açafrão, 1 colher de sal, 1/2 xícara de água e 1/2 xícara de azeite. E, por fim, a farinha de trigo, que será usada mais ou menos 5 xícaras. Vamos iniciar, então, o método esponja. E para darmos sequência ao preparo, então, do pão de açafrão, um pão medicinal e aromático. Nós colocamos 2 colheres de fermento, o açúcar, 2 colheres de açúcar. Colocamos 1/2 xícara de água morna.
Misturamos bem o fermento. O fermento já deu uma massa bem homogênea ali, bem dissolvida. Nós vamos colocar 2 colheres de sopa rasas, assim, de farinha de trigo. E vamos mexer novamente. E vamos deixar mais ou menos por uns 15 minutos para essa massa crescer. Ela vai dobrar de volume. Daí então, o nosso pão, com essa forma aí desse fermento, ele sempre vai sair na frente, vai ficar sempre um pão mais levado, mais leve, assim. Você vai notar que o pão vai ficar mais levado, assim, melhor do que botar o fermento puro dentro da farinha. É, e o tempo que nós vamos deixar levedar vai depender muito do dia. Se é um dia mais frio, com certeza ele vai demorar um tempo mais para crescer. Mas, de modo geral, é aproximadamente em torno de 15 a 20 minutos para ele ficar pronto. Nós vamos perceber o tempo quando ele dobrar de volume. Agora nós vamos deixar ele descansar, repousar. Aqui está o nosso fermento, método esponja. Vamos colocar ele na bacia para começar a formar nosso pão. Temos aqui o nosso fermento pronto, crescido, aquela massa que ficou bem no ponto. Vamos acrescentar, dar uma mexida aqui. Enquanto isso, a Marisete vai bater 2 ovos. Vamos colocar 1 colher de sal, 2 colheres de açafrão e 2 ovos e 1/2 xícara de azeite, ó. Agora nós vamos misturando ele levemente, até dar uma misturada aqui nesse açafrão. E agora nós vamos começar a colocar, aos poucos, farinha. Que aqui nós temos 5 xícaras de farinha. Vamos colocando aos poucos a farinha e mexendo de leve. E mexendo levemente, ó. Cada vez a massa vai ficando mais amarela, ó. O açafrão, ele dá um tchan, ó, no pão. Pode colocar. Vamos mexendo nosso pão. E agora, devagarito, a gente vai tirando a colher, botando mais um pouquinho de farinha. E vamos juntar o pão. Juntar o pão, sovar ele, bem sovadinho. E eu gosto já de, em seguida, colocar na mesa, que essa mesa aqui é uma mesa bem, bem boa para amassar assim o pão. Vamos botar ele todo na mesa e vamos começar o processo de amassar o pão. Muito bonita essa massa. Uma massa boa. Tá aí a nossa massa, praticamente amassada, ó, e bonita, com uma cor linda do nosso açafrão moído, né? Agora, nós vamos deixar essa massa repousar um pouco para dobrar de volume. Nós vamos colocar nesta tigela, assim, ou em uma bacia, o que vocês tiverem. E se for um tempo frio, vocês acham que está frio, o pão não ficar muito tempo se amarrando, demorando para crescer, vou ensinar vocês uma tática aqui, que era do tempo da nossa avó. Você pega uma panela com água morna, ó, como está aqui, ó, coloca a panela em qualquer lugar que vocês tiverem, um espaço na mesa, com água morna, a panela, a água morna, até meia panela, coloca em cima aqui e cobre com um pano, deixa dobrar de volume. Quando dobrou de volume, você vai formar os pãozinhos. Está aí a nossa massa crescida e sovada do nosso pão. Agora, novamente, nós vamos colocar um pouquinho de farinha na mesa e vamos colocar ele, dar mais uma amassada para depois formar o nosso pãozinho. Ó. Olha só como ficou uma massa bonita e crescida, bem crescida. Ó. Agora eu vou ensinar uma técnica que é minha. Eu às vezes faço no cilindro, mas quem não tem cilindro, a massa, essa massa, por mais que não pareça, ela tem um ar dentro dessa massa. Se tu pegar essa massa e cortar assim em pedaço, ó, e fazer assim na massa, ó, tirar o ar do pão, da massa, ó, bem devagarito fazer, assim, de todo o pão. Daí depois tu vai juntar, tu vai já sentir na tua mão uma diferença da massa. É muito, muito boa essa técnica, ó. Isso aqui era do tempo da minha avó. Naquela vez, né, as coisas eram tudo muito artesanal,
Então a minha avó que fazia assim, ó, isso aqui eu já herdei do tempo da minha avó, de antigamente, ó. Com ela toda pronta, nós vamos pegar essa massa e dar novamente uma mexida, ó. Vocês querem ver como é que a massa fica incrível, ó? Ó, ela já dá uma... Sai o ar, ó, a massa fica... É incrível, é automático. Ó, vamos lá. Vamos lá, Marisete. Vamos repartir aqui. Quanto mais a massa, mais bonito fica o pão. Ó. Agora, nós vamos pegar uma forma, né? E vamos pegar um pincel, vamos passar margarina ou banha, aquilo que vocês tiverem ali, ao seu alcance, ó. Assim, eu vou ensinar a fazer o pãozinho, ó. Ó, faz a tirinha do pão, tudo pequeno. Eu, por exemplo, eu sempre uso tudo pequeno, como eu tenho esse trabalho de turismo rural, a pessoa chega aqui, só pega, eu nem uso micro-ondas, só pego no forninho elétrico e esquenta, ó, o pãozinho, ó. Pãozinho, ó, pequenininho, tudo pequenininho, ele vai dobrar de volume. Pega, né, ó, faz a massa comprida, corta o tamanho assim, um tamanho do outro, ó. Ó, então, daí aqui eu dá uma enroladinha com o dedo, só faz assim, ó, ó. Tem um pãozinho, um mini pãozinho, que eu faço aqui, um maiorzinho, trançadinho, um mini pão, né, que parece um cacetinho, e pode fazer também pães grandes, gente, aumentar a massa, ó. Fazer esse pão aqui, ó, também como se fosse... Um pão sovado, ó. Cada um faz do tipo que preferir, ó. Ora, vários tipos de pães, ó. Aí está nossos pães esperando crescer, dobrar de volume para nós assar. A gente fez essa demonstração de vários tipos para a pessoa escolher qual que ela quer fazer na sua casa. Dá para fazer assim, assim, assim. Mas nós, aqui no café do sítio, aqui no Recanto dos Bofes, para servir aqui, a gente faz tudo pequenininho. Agora, então, nós vamos esperar que os pãezinhos dobrem de tamanho. Isso vai depender, varia muito, do clima. De aproximadamente de 20 a 40 minutos, mais ou menos. Agora, nós vamos finalizar, então, os pães. Nós modelamos e vamos pincelar com gema. Eu recomendo, então, colocar uma gotinha de óleo nas gemas batidas, porque ela vai dar uma cor toda especial para os nossos pãezinhos. Nós vamos pincelar... E depois, lá em seguida, nós vamos, então, salpicar com orégano. Vamos pôr nossos pães no forno. Deixar no 200, 10, 12 minutos, já está pronto, porque eles são mini pães. Nossos pães estão prontos, olha que lindos, ó. Se vocês quiserem vir nos visitar aqui no Recanto, né? Só chamar nós lá na página, Recanto dos Bofes, pode vir fazer o roteiro, vir aqui na casa nos visitar, para pernoitar, para tomar um café rural, ou se não quiser vir fazer isso, pode vir também com agendamento, fazer o pão, a gente pode ensinar aqui na propriedade também. Vai ser bem legal receber vocês. Bom, muito obrigada. Muito bom. Que ótima ideia, não é, Ellen? Incrementar as receitas com o açafrão, esse poderoso anti-inflamatório que nós conhecemos aí na reportagem. É, e olha, só de ver esse pãozinho eu lembro do gostinho. Uma delícia e bem crocante. Obrigada à proprietária Senira Boff e às colegas da Emater Emiliana e Marisete pelo carinho que nos receberam. As nossas receitas e as reportagens estão no site www.emater.tche.br. E você também pode assistir o programa Rio Grande Rural pela internet através do endereço tv.emater.tche.br.